Há quase um ano, uma igreja aqui no centro de Lauro de Freitas oferece a moradores de rua um café da manhã todas as quarta-feiras. E para falar um pouco mais sobre o projeto, nós viemos aqui hoje conversar com o pastor Esteves, que é um dos responsáveis, né, por essa ideia. Bem-vindo à LFTV. Pastor, conta para a gente de onde surgiu esse projeto. Bom dia a todos. Obrigado pela presença da LFTV no nosso projeto. Como você bem já disse, há quase um ano nós estamos aqui, abrimos as portas da nossa igreja para receber moradores de ruas e pessoas carentes para receber um café. Essa ideia surgiu logo após participarmos de um curso ali na paralela de missões. Isso brotou no nosso coração, conversamos com a igreja topou. E o mais interessante disso é que os patrocinadores, as pessoas que mantêm esse projeto, são os membros da Igreja Batista Boas Novas. Um dá um café, o outro dá o cuscuz, o outro dá o bolo. E a gente semeia a palavra no coração dessas pessoas, faz com que elas sejam inseridas no contexto, elas são bem-vindas aqui. Nós convidamos elas, todas as vezes que elas vêm aqui às quarta-feiras, nós convidamos para elas estarem mais tarde no culto. E que elas possam entender que elas são bem-vindas aqui, que elas fazem parte do nosso contexto também. E tem sido uma experiência muito boa poder estar com eles aqui todas as quartas-feiras. E cada vez o número de pessoas alcançadas cresce, né? Isso, começou com mais ou menos 10 pessoas, hoje mais de 50 pessoas participam, são beneficiadas através desse projeto. E ano passado, em dezembro, esse projeto se estendeu. Na noite de Natal, nós fizemos uma ceia aqui na igreja para eles. Preparamos um banquete, eles foram os convidados. Nós apenas servimos a ele e no final de tudo, todos saíram alegres, entendendo que eles também fazem parte, que eles também têm importância para a gente. Os patrocinadores são os membros da igreja, mas quem assistir essa matéria e se interessar em ajudar também, como é que pode fazer? Isso, pode entrar em contato através do Instagram da igreja, que é IBBN Centro de Lauro de Freitas, ou através do meu Instagram, que é Esteves Bucão, ou através do Instagram do evangelista Robson, que também está na frente desse projeto com a gente, que cola com a gente aqui, que ajuda muito, que é Binho Boas Novas. Só é entrar em contato com a gente, que vai ser toda ajuda é sempre bem-vinda. Bom, se você se interessou e quer colaborar, contribua, ajude, né? Porque é uma boa ação que vem ajudando as pessoas que moram nas ruas aqui da cidade.